Boa tarde a todos que acompanham aí o arroba canal Adman Jerônimo Chofé. Muito obrigado pela companhia de vocês. Estamos aqui mais um vídeo mostrando aí as estradas brasileiras, como elas estão, como elas são, cada momento, né? É uma viagem igual a outra, certo? Em primeiro lugar, que Deus abençoe a todos vocês e abençoe a nossa viagem. Em nome do Senhor Jesus Cristo, proteja cada um de vocês, onde vocês estiverem, se estiverem no QTH, no basqueteamento, que Deus ilumine vocês. Tupucá, BR-116, rodovia Alberto Santos Dumont, Realeza, se aproximando aí na frente, trocamento de Realeza, deu um branco em mim, viu? Em BR-116 e a não estou lembrado do trocamento, meu amigo. Já eu digo, peraí. Obrigado a companhia de vocês, que Deus abençoe onde vocês estiverem, e vamos que vamos aí, mais um vídeo para vocês. Agradeço a vocês, os inscritos e os novos inscritos que assistem também. Muito obrigado pelo apoio, mas se inscreva no canal, ajuda aí o canal a crescer. Dá aquele like para ajudar o canal. Comenta respeitando as diretrizes do canal do YouTube. E compartilha nas redes sociais. Acompanha no YouTube, no Instagram e Facebook. Ok? Temperatura 30 graus e meio, altitude 780 metros no nível do mar, e aí, lembrei agora, tá vendo aí, é só dar um tempinho que você se lembra, 262, a placa ali também, 262, Belo Horizonte, Vitória, Rio de Janeiro, vamos lá. Quando chegar em trocamento, a primeira entrada é para Belo Horizonte, que é a 262, ela embaixo voltando. Ela está embaixo do lado direito. Tá vendo ela? Entendeu? Onde está só aquele caminhão lá embaixo. À esquerda vai para Vitória. Aí em frente Rio de Janeiro, São Paulo, né? Perímetro urbano, distrito de Realeza, que pertence a Manhuaçu, Minas Gerais, Brasil, América do Sul, planeta Terra. Positivo. Estamos aqui passeando pelo universo em volta do Sol. E o Sol dando volta na Via Láctea. E a Via Láctea dando a sua voltinha no espaço. Ficando bonito aqui, viu? Cafeteria. Olha aí o trocamento. Tem duas placas de pare. Uma cegonha da Translu. Bora, meu filho, entra, vai. Antiga Translu. Polícia Rodoviária Federal a 500 metros de Realeza.
início do trecho sob concessão da Eco Rio Minas. Isso não é até Valadares? É, mas ali tem um entroncamento, certo? Aí daqui em diante é dela, né? O entroncamento ali é com do outro BR. Aquela BR ali não faz parte da Eco Rio Minas. Agora a BR-116 faz. Você aparece um buraco na BR-116 ali e na rotatória do entroncamento. Aí é que tá a questão, viu? Acho que eles também tá, por causa da circulação, né, do trânsito. Eles não vão querer que o negócio de seguro trânsito. Basta um buraco ali aparecer e formar uma fila que causa um transtorno aqui na BR deles. Eles não querem isso pra eles, não. Ok? Pensa que não, mas isso aqui tá subindo, viu? Palmeira Imperial, é muito bonita essa árvore, viu? Palmeira Imperial, eu tava pesquisando, né, desse. Quem trouxe essas palmeiras imperial foi o Dom João VI, o rei de Portugal, quando fugiu. Ele fugiu, a palavra certa é essa. Porque a França estava atacando lá a Europa, lá, né, tomando todos. Napoleão Bonaparte estava invadindo vários países, tomando de conta, né? Mais um. Sempre tem um doido na vida, nada é isso. Outra terra que sofre. Aí, sinceramente, pessoal, a terra, Deus tem cada morador, viu? Meu amigo. Aí estava invadindo, quando invadiu Portugal, aí o rei pegou a corja dele todinha, botou em mais de 36 navios, 38. Era muito mais. Empregado, tudo. Né? Aí trouxe Palmeira Imperial, várias árvores, de lá vieram bater aqui. Aí aqui se apaixonou pelo Brasil e pelo pau-brasil também, né? Ele trouxe móveis, trouxe marceneiro, ele trouxe de tudo de lá. E também, né, quem queria ficar pro inimigo também, né? Ninguém queria sofrer na mão do inimigo. Aí veio, chegou no Rio de Janeiro, ele montou o Jardim Botânico, plantou lá, fez umas coisas boas, né? A maioria foi ruim, mas... Porque se não fosse isso, a gente contar na mão dos espanhóis, né? Essa língua aqui da gente não é ser o português, é ser o espanhol positivo. Aí como chegou os portugueses, corrido de lá, deu nisso. Cinco região, cada um com sotaque diferente. Tem o gaúcho, tem o pessoal do sul, né? Sudeste, centro-oeste, norte, nordeste. E eu sou paraibês, a língua paraibês. Oxe, vice, oxente. Lugar bonito esse aqui, viu? Quando eu vejo uma estrada assim, que tem muito verde envolvido, eu me apaixono, é muito bonito. Muito bonito mesmo. E pra quem era essa estrada aqui, viu? Tá privatizada agora, tá certo, já arrumaram. Mas que tá boa de rodar, tá, viu? Muito boa de rodar aqui, vão asfaltar, viu, que já estão marcando aí, ali atrás estavam marcando, olha lá, aí a amarelinha aí, beirando a faixa branca, isso aí é para asfaltar. Por que eles vão asfaltar? Porque eles já estão vendo, se vocês observarem o asfalto,
Vocês estão vendo as ranhuras brancas, né? Pronto. Quando eles pegaram, eles fizeram de emergência. Comeram tudo que tinha aqui. Fizeram a faixa de 10 centímetros, 8 centímetros, rapando com a máquina e tacaram o asfalto em cima, certo? Aí agora vem só manipulando o asfalto. Esse aqui tá bom, tá vendo? Aí vem bota outro em cima para dar mais resistência. Agora o que precisa melhorar muito nessa estrada aqui é isso, é um radar, na realidade, conhecimento dos veículos, das placas, certo? O trecho aqui tem quebra-mola porque é um local muito sinuoso, muito cheio de curva. Olha, mais uma fazenda com palmeira imperial na entrada. E essa aí, pelo jeito, deve ter uns 30 anos. Porque cada dobra dessa aí é um ano. Eu tava assistindo o Globo Ecologia. O cara tava falando que cada risquinho desse que tem nela é um ano, né? Uma poda é um ano. Se tiver 20, é 20 anos. E dura anos e anos. Quando ela chega lá em cima, assim, uns 50 metros. Eu queria saber se ele tinha coragem de fazer isso com o guarda rodoviário. Tinha nada. De jeito maneiro. Ele não é doido que eu sei, nem joga pedra na lua. Nem lambe sorvete de lama. Tem umas árvores bonitas aqui, viu? Estão vendo o pé de café lá em cima, o cafezal. Pessoal dessa região aqui é trabalhadora, viu? Pensa. Pessoal é trabalhador com força. Eu dou valor demais. É, Adma, o agro é pop. Não considero isso, não, sinceramente. Não estou ofendendo a agro, não. Eu dou valor ao agricultor pequeno, porque eles plantam, mas cuidam da natureza. Se você conseguir entrar no Google Earth e for observar, você vai ver os plantios grandes de soja, de milho. Você não vê quase uma árvore por perto. Quanto mais terreno tiver vazio para eles plantar, melhor ainda. Aí o mundo, vou dar um exemplo bem vulgar, mas é que nem um homem careca. Quanto menos cabelo para proteger o couro cabeludo, o sol bate em cima, entendeu? Vai cortando as árvores, vai arrancando a vegetação, fica só o solo. O ambiente muda. Clima muda. É, mas aqui não tá chovendo, não. Aqui é só quente. Bota na sua cabeça o seguinte: eu vou explicar uma coisinha. A natureza trabalha como se fosse um dominó. É uma peça encaixando uma atrás da outra. No momento que você inventa de brincar com dominó e não jogar direitinho o jogo dele, pegar as peças e botar uma atrás da outra e empurrar, sai tudo derrubando um atrás da outra, senhora. Entendeu? É a natureza. É lá na frente que o pessoal, quem tá lá na frente é que vai sentir o que você tá fazendo aqui. É só isso aí que eu tô dizendo.
desmatamento que foi feito nos últimos anos, né? Hoje Manaus está pagando o pato, Porto Velho está pagando o pato, fumaça, incêndios. Porque só está o terreno, não tem vegetação, aí não tem árvore para proteger o solo. Porque se você não sabe, o solo da Amazônia ele é adubado com, durante anos e anos por galhos secos, folhas que caem, né? Aquilo é criando um solo de adubagem, natural, orgânico. A árvore está ali fazendo sombra, aquele adubo está sempre fresquinho ali. E fortalecendo tanto as árvores como isso também. E outras plantas. Você arranca a árvore dali, o sol bate em cima desse orgânico da natureza, né? O solo orgânico dele mesmo, seca e pega fogo. Entendeu a jogada? Às vezes o cara vem e bota fogo de propósito. Aí quem paga o pato é o planeta, e o planeta desconta. Olha pessoal, é o seguinte, eu vou ter que soprar aqui para poder bagunçar aqui, viu? Aí pronto, vira essa bagunça que tá o planeta aí. Quanto mais calor, mais incêndio, mais fogo. Quanto mais fogo, mais fumaça. Mais temperatura sobe. Subindo a temperatura, ela corre. Subindo lá para cima, ela corre pela atmosfera. Aí o que acontece? Regiões onde chove, fica. Faz calor. Regiões onde faz seca, durante anos, chove com força que o deserto vira mar, para você ter ideia. Vai chegar um momento que. E aí, sem falar nas geleiras que estão derretendo com força, viu? Estão derretendo com força. E uma coisa que eu estava observando. O calor do planeta está tão quente, mas tão quente, meus amigos, que tem mais de 30, 40 vulcão ativo. É raro isso acontecer. Quando acontece isso, o que sobe de calor e cinza para... Tem um vulcão aí, na Indonésia. Eu estava assistindo aquele programa. Ele é geólogo e físico, não é? Astrofísico. Ele tem até um canal. É um cara, admiro, o programa dele eu admiro, muito bom mesmo, quem puder. Ele é geólogo, professor, né? Já deu várias entrevistas em vários programas, deixa eu me lembrar o nome aqui. Space Today. Space Today. Ele tem o canal no YouTube, muito bom, educativo, instrutivo, entendeu? E quando ele vai num podcast, já foi em vários. E quando ele vai, eu fico observando. Interessante, viu? E ele tava falando. Olha, terminaram com o guarda-rei aqui já. Aqui antigamente dava acidente com força, viu? Meu Deus nos acuda. Aí ele tava falando que tem um vulcão na Indonésia. Que se ele já está em atividade assim, querendo explodir, sabe? Já começou a dar uns terremotos. E se ele explodir, os vulcanólogos, o pessoal que toma conta de observar vulcão, estão falando que isso aí é o pai dos vulcões. Ele e o Yellowstone. Se esse daí acordar, ele acorda o Yellowstone nos Estados Unidos. Aí, um na Indonésia e outro ali. Se basta só esse da Indonésia acordar, o planeta aqui está ferrado. É tanto da cinza que ele joga no céu, que é uns 2, 3 anos sem a luz entrar aqui dentro. A luz entrando, meu amigo. Eu não gosto nem de pensar, Maria. É um Deus nos acuda, só Deus na causa. Posso considerar uma sexta extinção. Aí depende do sol, aí o sol não tá batendo, é uma coisa mais linda, no cafezal, nas árvores, nas montanhas lá em cima. Aí as plantas vão, de noite observa,
absorve o gás carbônico, quando bate os primeiros raios do sol, você vê aquela neblina subindo, é oxigênio puro. Ele libera. Você está entendendo? Você cortando esse ciclo, bagunça tudo. Além de rachar as estradas, que essa estrada aqui foi feita agora, certo? Está com o quê? Uns 6 meses que reformaram. Já está começando a... Isso é o calor, gente. Isso nada mais é que o calor todo santo dia. Aí quando chove, vem chuva. A primeira chuva quando vem é ácida. Você não sente, mas você cai aqui e fica afetando o asfalto. Aí bate calor em cima de novo, pronto. Rachadura, buraco. Entendeu? Ô Jesus Cristo, meu Deus. Deus proteja o pessoal desse irresponsável. Meu Deus do céu. Eu não tiro o pé do acelerador, meu amigo. É. Vocês estão entendendo? O negócio é feio, viu? Eu tava assistindo ali os canais abertos. Pessoal de Santa Catarina, do Rio Grande do Sul. Todo santo Deus, rapaz. Porto Alegre, Rio Guaíba lá, tá enchendo com força, meu. A última cheia que deu ali foi 1930 e pouco. E ele já passou 2 metros do nível que o recorde. Vocês estão entendendo? Entendeu, entendeu. Isso, viva com alegria, viva com perseverança, com amor ao próximo. Porque tá escrito, né? Vai virar sinais, rumores de guerra. Manhuaçu. Aí na frente. Posto Nazarão. Meu amigo Zé Pretinho dormiu aí nesse posto. Dormiu ali, onde tá aquele caminhão ali, estacionado. Quando foi no outro dia de manhãzinha, ele acordou, guardou os troços tudinho, foi bater os pneus do caminhão para saber se algum baixou alguma coisa. Deu a volta no caminhão, percebeu. Sem farol. Levaram os dois farol. Aqui nesse posto. É uma região bonita, né, pessoal? Muito bonito isso aqui. A altitude aqui é 813 metros. Aqui faz frio também, viu? Na época do inverno aqui é gostoso dormir. 2 cobertas, 3 lençol, uma rede de dormir por cima espalhada, uma lona, e ainda faz frio.
estado de Manhuaçu. Esse município é grande, viu? É grande. A gente tem ali em Realeza, nós passamos, pronto. Você volta pela Rio Bahia, ele ainda vai lá pra dentro, aí uns 20 quilômetros ainda. Tu vê, é grande. São João do Manhuaçu, Rio de Janeiro, segue em frente. São João do Manhuaçu, entra aí. A cidade é pequena? Não, ela tem lá pra dentro ainda. Nós estamos vendo as montanhas, né? Rodovia Albert Santos Dumont, BR-116, o pai da aviação, o criador do 14 bis. O que será 14 bis, né? A gente pergunta assim. Eu sempre gosto de ter essas ideias, sabe? Pegar uma coisa, por que será que foi isso? Aí eu vou até e pesquiso, mas é bom, eu gosto. Gosto demais. Rapaz, aproveitar aqui. O Senhor é meu pastor. Não vou seguir não. Vai não. Grande lá em cima, viu? O que é, não sei se é um lixão, uma fábrica. Não, é um lixão mesmo. Eu conheço aqueles rolos pretos ali. Será que aí vai ser um lixão? Não tem placa nenhuma. É, vai ser um lixão mesmo. Será? Aparecendo mesmo. Rio Minas. O telefone dela é isso aí, 0800-116-0493. Certo? Telefone. E telefone para quem tem deficiência audiovisual, 0800-116-0465. E daqui a 2 quilômetros vamos passar o pedágio. Pedágio varia de 9,60, 9,40, 9,60 a 12 e pouco.
por eixo, né? O veículo parece que é 9,60 por aí. O veículo. Mas se você for viajar, custa nada você ir ali. Pega uma tarja, tarjeta, né? Daqui sem parar. Escolha a marca que você gosta, que mais lhe agradar e tiver melhores condições para você, né? Aí você evita de pegar fila nos pedágios. Lembre-se, fique um passo na frente dos outros. Você com um sem parar, você passa direto. Entra ali, que nem eu faço. Vai-se embora, tranquilo. Do que ficar. É incrível, pessoal. Toda vez que tem um feriadão, tanto no sul, no nordeste, em qualquer lugar, ainda tem gente que gosta de sofrer em fila de pedágio. Entendeu? Tem aqui, não, mas eu não quero, não. Tem aquele sem parar de por mês, né? Vale tanto. Você procurar um responsável aí, que venda isso, um autorizado. E ele vai lhe informar. Entendeu? Lembre-se que quando colocar no para-brisa, você não pode apertar ele, né? Forçar ele. Quando for limpar, não force muito ele. Entendeu? Cobrança automática. Eu tô na faixa certa, é porque aqui é 30 metros. Aí eu preciso fazer isso, ó. Vem aqui, ela entra a pomadinha certinha. Eita, eu não vi foi o preço. Ia. Olha mesmo, tá vendo? 30 km por hora, esse aí tá na base da regular já. Ainda vamos regular ele ainda. Tá meio lento ele. Ricardo Wagner vem ali também. Olha, fez a mesma coisa com o Ricardo Wagner. Isso é regulagem. Vocês entenderam? É bom, é um incômodo a menos. Você não perde tempo do pedágio. Eu fico olhando ali, rapaz, na televisão. Como é que a pessoa gosta de sofrer tanto assim? Não custa nada botar ali. Tem desse selo aqui. E tem várias marcas, né? Várias empresas aí. Escolha que tiver melhor condições para você, mais favorável. E quando for viajar, só alegria. Vale em todo o país, viu? Todo. Ah, mas aqui não aceita. Todos eles. A lei é o país inteiro. Mas eu aconselho um que tenha condições, né? De rodar, você pergunta lá, qual é o estado que. Você logo pergunta, qual é o estado que ele não trafega? Que não pode trafegar? Ah, na Paraíba. Aí é. Pra mim não serve. Ele tem que rodar na Paraíba também. Tá bom. Apesar que as rodovias da Paraíba não estão privatizadas não. Criaram uma fake news aí que iam privatizar, né? 101 na Paraíba não está privatizada. A 230 não está. E sem falar que o separado também serve até para shopping, né? Para entrar em shopping. Entendeu? Limite de município, São João do Manhuaçu, Orizânia. Ok, meus amigos, muito obrigado, fiquem todos com Deus. Quem não é inscrito aí, se inscreva, por gentileza, aciona o botão do sininho para ser avisado quando tiver vídeo novo no canal, comenta nas redes sociais, respeitando as novas do YouTube e a do canal, valeu? Dá aquele like para ajudar o canal. E seja membro do canal, ajude. A gente melhorou cada vez mais a filmagem. Meu sonho é um dia comprar um drone.
Aí você dá uma paradinha assim, vocês vão ver muito mais coisas bonitas. Ok, meus amigos? Fiquem todos com Deus, que Deus abençoe cada um de vocês onde vocês estiverem. Minhas amigas, meus amigos, um abraço. Fui.